dia, vlog. Domingo, hoje é dia de longão, 16 quilômetros. Eu nem lembro qual que foi a última vez que eu fiz uma quilometragem tão alta assim. Para quem perdeu a tour, estamos numa casa nova. Estou falando aqui diretamente do meu quarto novo. E hoje, além do longão, também temos um tênis novo. Sim, estou estreando o novo V4 Elite, que eu mostrei para vocês no último vídeo que eu recebi da New Balance para testar e provavelmente correr aí os 21 quilômetros da Maratona de Porto Alegre. Mas antes de tudo, deixa seu like e comenta pra mim quantos quilômetros você fez nesse fim de semana. Para quem também não sabe, dia 28 de abril eu tenho uma meia maratona para fazer, eu vou fazer 21 quilômetros, então eu já estou treinando para poder fazer essa prova. E aí vocês vão ver que todos os domingos que eu vou fazer um longão, a quilometragem ela vai aumentando até chegar o dia da meia maratona. E eu vou testar esse tênis hoje, que é com placa de carbono, e vou falar tudo para vocês sobre esse tênis, as minhas percepções, porque 16 quilômetros vai ser uma boa quilometragem aí para tirarmos algumas avaliações. 16 quilômetros é uma quilometragem puxada, então eu tô levando comigo. Não tá aqui, peraí, tá aqui, ó. Tô levando comigo dois géis de carboidrato da Dobro, um com cafeína e um sem cafeína. Esse aqui é um novo sabor, inclusive, e esse aqui é o sabor de laranja e morango, e esse aqui é um sabor neutro. Então eu tô levando dois géis de carboidrato, mais água. Eu vou deixar essa água, tipo, no meio do percurso, porque é um percurso que eu vou e volto. Então, eu vou deixar no meio do percurso, escondidinha atrás de uma árvore, para eu bebendo quando eu for sentir necessidade. Até eu avaliar aqui se o meu relógio está com bateria o suficiente. Tá, 45%. Vou usar os óculos da Yopi. Hoje o dia tá bem nublado, como vocês viram no início do vídeo, porém não tá frio. Então, vou só de top mesmo. Aquele ali é o Thiago passando também treinar. Ele tá mais atrasado hoje porque acordou mais tarde. E não tá focando nele a câmera, porque a minha câmera não foca em gente falsa. Não tá focando lá. Alguém perguntou alguma coisa pra Gabriela? Só pra eu saber mesmo. Acho que não. Então é isso, então bora lá. Quase 4 km aqui já. Sensação de que o tênis é leve e bem respirável. 4 km, 5h46. Bateu aí com o selo? 5h44. Eu tô usando o Polar Pacer Pro. O Thiago tá usando o T-Rex 2 da Amazfit. Dois relógios bons. Porém, o T-Rex 2 da Amazfit é touch. Esse aqui não. Aliás, agora eu tenho Strava. Então me segue lá. A sensação de usar um tênis com placa é muito diferente de você usar um outro tênis sem placa. A placa, ela te impulsiona pra frente, sabe? É gostosa a sensação. O Thiago também tá com um de placa hoje, que é o da Puma, Deviate Nitro. E ele gosta bastante, não é, amor? Gosto. Esse aqui ainda é a versão 1. Eu tenho a 2 e tô com a 1. Verdade. 6 km aqui. Tomar o primeiro gel. Esse aqui é o com cafeína. E aí me perguntaram qual que é a tática para tomar gel de carboidrato. De quanto em quanto tempo, quilômetros. Cada um adota uma tática. Eu, por exemplo, vou tomar agora no sexto e no quilômetro 12. Às vezes eu tomo depois de uma hora de corrida. Enfim, vai depender do meu ânimo. 8 km. 41 e. Oh, 41. Tô muito forte, hein? 48 e 11. Essa corrida de Porto Alegre, ela é muito plana. Aqui em Paraisópolis a gente ainda pega um pouquinho de morro. Mas essa prova, ela é bem plana. Bem gostosa de fazer. Por isso que muita gente vai para tentar bater tempo. Nove quilômetros. Pausa pra beber água. Thiago tomando o gel da Dobro. A gente deixa ali, ó, a garrafinha, depois pega de novo. 11 quilômetros, sensação de que o pé tá bem expandido, porque a forma desse tênis é mais larga. Até agora não me incomodou em nada. E o impulso dele é muito bom, gente. Já dá pra perceber algumas diferenças dele pro V3 Elite.
1 hora e 15, 13 quilômetros. Faltam só mais 3. Bora lá. O sol pegou a gente. A gente saiu de casa, tava tudo nublado. E aí o sol pegou a gente no meio do caminho. Mas faz parte. Eu nem vi com óculos baixa fez. Achei que não ia vir sol. Pois é. Fez sem óculos aí. Treino finalizado. 16 quilômetros. Consegui. E eu falei com vocês que corrida é assim, né? A gente levanta sem vontade nenhuma. Aí se arruma, começa o primeiro quilômetro ainda sem vontade, o segundo sem vontade. Chega no terceiro, você fala, eu dou conta. No quinto, dá pra aguentar. Quando vai chegando lá no décimo, você pensa, falta pouco, vamos continuar. Mas na hora que você termina, cara, que sensação boa, né? Que sensação gostosa de dever cumprido, de que eu consegui. Thiago ali desolado. Todo suado. Tô bem. Homem que tá. Mas é isso. 16 também, né, amor? 16, acompanhando a Morena. Isso aí. Momento creatina do dia, para eu não esquecer de tomar. Eu já tava esquecendo de tomar. Uma já acabou. Agora tô abrindo outra aqui. Uma dosezinha. Eu tenho que lembrar de tomar, porque com o processo de aumento de volume de corrida, tem grande chance de perder massa magra. Então eu tenho que focar bem na parte de suplementação, na parte de recuperação muscular, enfim, pra não perder muita massa muscular durante esse período. Falei com vocês que os meus pais estão aqui em casa, né? E hoje eles estão indo embora e antes deles irem a gente combinou de almoçar. Aí vocês lembram aquela calça que o Thiago me deu? Essa daqui, né? Em alguns vídeos atrás, a gente foi no shopping e ele escolheu uma peça de roupa pra mim. Essa aqui é a calça que ele me deu. Essa aqui não é a blusa, essa blusa aqui é outra. Só que eu queria um look monocromático. E aí eu vou montar um look todo dessa cor aqui. E eu vou ver qual tênis eu vou usar. Porque não sei se eu vou usar tênis ou se eu vou usar algum outro sapato. Que eu tenho sapatos também legais pra poder usar com esse daqui. O cabelo tava muito sujo, tive que lavar o cabelo. Sempre me perguntam sobre hidratação. E, na verdade, eu não tô fazendo nenhum cronograma capilar nesse momento. Mas sempre que eu lavo o cabelo, eu costumo usar alguma máscara mais potente, ou de hidratação, ou de nutrição, pra depois eu usar o condicionador. Isso já ajuda a dar uma segurada aí na hidratação do cabelo durante a semana, e eu lavo meu cabelo mais ou menos de 2 em 2 dias. New Balance Fuel Cell SC Elite V4. Acabei de correr 16 km com esse tênis e agora eu vou contar tudo o que eu achei, como foi essa corrida, se eu gostei ou não desse super tênis com placa de carbono. Bom, eu recebi esse tênis da New Balance recentemente. Eles mandaram pra mim na intenção que eu treinasse com esse tênis pra correr os 21 km que eu vou fazer agora em Porto Alegre, que inclusive estou treinando, que vai ser dia 28 de abril. Galera de Porto Alegre que estiver aí, já me dá um alô. E hoje foi o dia de realmente testar esse tênis nas pistas. O primeiro treino que eu fiz foi hoje e logo de cara eu já fiz aí 16 km com ele.
Ele lembra bastante o Rebel V4 que eu falei semana passada. Olha só, modelo super parecido. Claro que cada um tem a sua diferença. O Rebel V4 é como se ele fosse um primo do V4 Elite. A diferença é que o V4 Elite ele tem placa de carbono. E aí, se você olha aqui debaixo da sola dele, ó, você enxerga a placa de carbono aqui dele, que fica na entressola do tênis. Ele é um tênis de competição para treinos de velocidades e provas, assim como o Rebel V4 também é para treinos de velocidades e provas. Só que esse aqui, para mim, é exclusivamente para esse tipo de situação, tá? O Rebel V4 já tinha falado para vocês que a sensação que eu tive com ele é que eu dava para usar em outros treinos, mas esse aqui não. Esse aqui eu usaria ele em provas, principalmente em provas que eu fosse querer bater meu RP, por exemplo. Ele tem um acolchoado atrás bem gostosinho, não é nada assim muito bufante, vamos dizer, mas é um acolchoado que é ok, que não me incomodou em nada. Ele tem um cabedal bem respirável, como eu disse, durante a corrida. Não é acolchoado como os tênis tradicionais, como vocês podem ver. Ele tem sete lugares para você poder fazer a amarração no tênis. O cadarço dele é um cadarço um pouco mais elástico, é um cadarço grande, sem miséria também. A lingueta é bem parecido com o Rebel V4, que é essa língua entrando para dentro. Inclusive, a língua dele é um dos pontos que mudou dele para a versão anterior. O do Rebel V3 era uma língua inteira, então ele ficava todo no tênis. Esse não, esse você já consegue ver que ele tem uma lingueta que separa, né, do restante do tênis. Ele tem placa de fibra de carbono. Para quem não sabe, gente, o tênis com placa de carbono, ele é um tênis que vai te ajudar a dar propulsão nas suas corridas. A placa de carbono, geralmente ela vem dentro do tênis e ela te dá mais propulsão na hora que você vai dar as suas passadas. Geralmente são uns tênis com um valor um pouco mais caro, mas é um tênis gostoso de você usar aí para as provas e competições. Eu sempre falo, se você ainda não testou um tênis com placa de carbono, vai numa loja e testa, para você sentir realmente a diferença dele para um tênis convencional, um tênis do dia a dia, um tênis de amortecimento, por exemplo. Eu gostei bastante do tênis, achei que ele deu bastante propulsão aí enquanto eu fazia os 16 quilômetros. Não senti as minhas pernas cansadas em nenhum momento. É um tênis que te dá aquele efeito trampolim na hora de você fazer as passadas. Não esquentou em nada. Eu achei que ia me incomodar um pouco na parte da frente, mas não me incomodou. A forma dele é de média para larga e o meu pé é bastante largo, então assim, meu pé ficou bem acomodado ali. A questão da lingueta, eu já tinha falado com vocês que eu não sou muito fã dessa lingueta entrando, né? Essa lingueta que dá essa voltinha para dentro, porque sem fio o pé, por exemplo, e a lingueta dessa é um pouco difícil de tirar. Mas não é nada que, tipo, nossa, isso é ruim. Não, não é. Dá para relevar aí no tênis. Você sente bastante retorno de energia nesse tênis, tá? Quando você vai fazer as suas passadas. Então, assim, se você está buscando um tênis para variar aí nos seus treinos de performance, para fazer provas, quer um tênis aí para complementar os seus tênis que você já tem, é um tênis que eu te indicaria. Não te indicaria como primeiro tênis. Eu já falei sobre isso aqui no canal algumas vezes. Tênis com placa de carbono eu não indico como seu primeiro tênis de corrida, tá? Você pode ter? Pode. É proibido? Não, não é proibido. Mas eu não indicaria. Por quê? Por ser um tênis mais caro e é um tênis justamente para você fazer treinos de performance, treinos de velocidade, você vai sentir uma diferença. É um tênis que eu não usaria, por exemplo, para treinos de rodagem, treinos mais leves. Você já sente ali um desconforto, você sente um pouco mais alto, você quer um tênis mais confortável e aí ele já não dá tanto isso. Outra coisa também que ele é bem rígido, ó. Como tem placa de carbono, eu não consigo nem dobrar o tênis. Então, quando você dá suas passadas, você dá as passadas inteiras com o pé. Você não vai dobrar o pé. Então, você não trabalha tanto o pé. Diferente do Rebel V4, que não tem placa de carbono, ó. E aí você consegue trabalhar, mas o pé já é um pouco mais maleável. Essa questão do tênis com placa ser mais rígido é normal, tá? Esse aqui é o V3, ó. Esse aqui é o V3 Elite, a versão anterior. Como vocês podem ver, ó, a lingueta dele, ela é inteira, ela não é separada do tênis. Tem a placa de carbono. A forma dele é um pouco mais estreita em relação ao novo, que é o V4. Como mudou o design de um tênis para o outro, ó. Inclusive, eu já falei desse tênis aqui no canal, junto com o 1080 V12 da New Balance. Como eu disse anteriormente, tênis com placa de carbono, feitos para competições. Geralmente a galera usa muito aí para bater RP, para fazer competições que queira fazer velocidade. Ele não é um tênis barato, ele tem uma tecnologia um pouco mais cara. Ele tá saindo em torno de R$ 2.000. Realmente não é um tênis assim tão acessível para todo mundo. Teste da balança. O V4 Elite está pesando em torno de 192 gramas no tamanho 36. E em comparação ao V3, o V3 está um pouco mais leve.
Uma coisa que eu esqueci de falar com vocês no V4 Elite é que ele é um número a mais, tá? Então, por exemplo, se você calça 35, pegue um número a mais, que seria o 36, que foi o que eu fiz, deu super certo, a forma não ficou larga pra mim. E se ficar, gente, é o que eu sempre falo, use o furo extra que vai ajustar aí e vai dar certo pra você. E aí, compraria ou não o V4 Elite da New Balance? Bom, eu sei que vocês gostam de acompanhar e o foco aqui do nosso canal é mostrar o meu dia a dia, mostrar o vlog. Então, temos atualizações da casa, eu quero mostrar algumas coisas para vocês que a gente já conseguiu organizar aqui e já arrumar por aqui. O primeiro de tudo é essa luminária aqui que eu acendi agora. Aqui é a parte da mesa. Eu coloquei também essas cortinas, gente, só que essas cortinas têm blackout. Porém, o varão que eu comprei não tá dando sustentação para a cortina e para o blackout. Inclusive, se vocês tiverem dicas, tem aí sugestão de varão duplo que eu consiga colocar o blackout mais resistente, eu aceito indicações aí nos comentários. Aqui, como vocês podem ver, né, tá o nosso sofá. E eu não sei se eu mostrei para vocês aquele lustre ali, esse lustre de chão que a gente colocou. Deixa eu ligar ele aqui para vocês verem. Ele fica assim, é bem bonito. Eu também comprei ele no Mercado Livre. Tanto esse quanto esse lustre aqui da sala foram no Mercado Livre, tá? Assim como o ripado emborrachado que a gente comprou, ele não é de madeira, é emborrachado, ele veio no rolo, como eu mostrei pra vocês. A gente também comprou no Mercado Livre. Ficou assim, até então no planejamento que a gente tinha feito com a arquiteta, a gente ia pintar ele de marrom, mas a gente gostou bastante dele no branco. Outra coisa também que a gente colocou foi esses spots na cozinha, que pra mim deu uma grande diferença, gente. Não, a gente não tinha essa iluminação na cozinha. O cara veio aqui, colocou essa iluminação e pra mim ficou muito melhor a bancada ali, ficou bastante bonita. E de atualizações da casa, por enquanto, foi isso. Ah, tem uma coisa que eu não mostrei pra vocês. Eu coloquei bem na entrada aqui, ó, que é a entrada. Eu coloquei bem na entrada essa sapateira aqui, ó. Que aí dá pra você colocar tanto do lado de fora quanto do lado de dentro, sapato, bolsa, enfim. Pro Thiago colocar as chaves ali também. Aqui eu vou colocar um espelho que ainda não colocamos, mas eu comprei essa sapateira aí, pra mim ficou bem bonitinha. E por enquanto é essa atualização que temos aqui da casa e aos poucos a gente vai colocando tudo no lugar. O Thiago tá ali fazendo uma picanha na airfry. O cheiro tá delicioso. Eu já falei, o segredo é a manteiga. É a manteiga. Você dá o braço, aí que é a perna, né? Eu não ensinei a sentar no sofá novo, né, pintada? Não ensinei. Desce daí. Agora. Desce daí, pintadinha.